complicado, né? Ontem o Messi, parceiro, ele segurou uma bola 10 segundos. Ele segurou o tanto do Brasil, que foi mais no time de Inter. Aí, puxou.
Vai pegando amplitude, vai. Cruza a direita sobre a esquerda, desce, segura. Segura. Tá dançando, troca. A dele teve. Final do vídeo. Aê, apoia do companheiro, pode ser em 3, 4, não tem problema. Primeiro, vai soltar pra frente. Acabou de trabalhar.